Fala galera do meu canal, bem-vindo ao vlog 19, grande dia, grande dia. Esse vlog basicamente vai ser para contar as novidades do canal e eu vou fazer um unboxing aqui, opa, antes de contar as novidades que temos por aí no canal, beleza? Bom, eu ganhei dois presentinhos aqui, tá? De uma inscrita, que também é minha irmã, obviamente, né? Porque uma inscrita não vai me dá presente assim, né, do nada, né? Então ela é minha irmã, ela chama Camila, ela é filha do meu padrasto. Então, antes de tudo, muito obrigado, Camilinha, você é joia. Vou agradecer sua mãe também, né, por ter financiado isso aqui para nós aqui, né, para colocar no nosso estúdio barra quarto barra banheiro barra tudo, beleza? Bom, a primeira caixinha é um pingente de avião, tá, para eu colocar no meu estúdiozão aqui, cabuloso. Vou colocar ele provavelmente aqui na bandeira aqui pra, né, ir montando um estúdio mais bacaninha pra gente. Top, gostei, muito obrigado. Agora vamos abrir a segunda parte aqui, né? Outro pingente, dessa vez ele é prata, olha lá, topzera, topzera. Vou colocar ele ali na bandeira também pra dar um tchan no nosso estúdio. Demorou? Muito obrigado, fico muito contente e alegre. Valeu pelo presente e é nóis. E vê se dá uma ajudada aí, né? Compartilha esse vlog aí, Camelinho, você. Compartilha pros seus amigos, pros seus amigos aí, ver, né? Pra me ver, porque tô precisando. Outra coisa, antes de começar a dar as informações, é que eu estou muito alegre e muito contente com o número de visualizações e o número de inscritos que cresceu bastante desde o primeiro vlog, né? Até agora, que deu mais ou menos aí 2 meses. Eu tinha 67 inscritos no meu canal quando eu fiz o primeiro vlog, agora eu tô com 127 inscritos em 2 meses, isso é muito bom, top demais. Então eu vou agradecer a vocês aí que estão visualizando, estão curtindo também, tem vários curtidos, estou gostando também. Pra quem tem algum conhecido que gosta do meu conteúdo, compartilhe com seu amigo aí também, porque vai me ajudar bastante, vai crescer o canal e a gente vai desenvolver bastante aí o nosso conteúdo, beleza? Pra quem me acompanha no Instagram, viu, né? Provavelmente viu que eu falei que eu ia comprar uma GoPro Hero 7 Black e que a partir dos próximos vídeos, os vídeos seriam gravados com essa câmera nova. Porém, ainda eu não comprei porque eu tô pensando se vai valer a pena, porque em janeiro eu vou para os Estados Unidos, dia 7 de janeiro. Então eu não sei se vale a pena comprar aqui, né, com dólar a 4,30 mais ou menos, ou comprar lá, tá por volta de 400. 400 dólares a câmera, então eu tenho que ver qual que vai valer mais a pena se eu comprar lá ou se eu comprar aqui, beleza? Então essa é uma novidade que vem pro canal, com certeza ela vem, não sei se vai vir por agora ou se vai vir em janeiro. A outra novidade é que em janeiro tem viagem e vai ter vlog de Miami e de Orlando durante janeiro inteiro, fechou? Mais uma novidade chegando aí. Hoje é terça-feira, dia 3 do 9. Eu tô indo viajar, minha malinha tá pronta ali, tá? É pequenininha. Eu vou para uma cidade aqui no estado de Minas Gerais, a uma distância de 77 km de Belo Horizonte. Dá 1h15, mais ou menos, tranquilo, indo tranquilo, né? A cidade que eu vou hoje é Santo Antônio do Leite, que faz parte do distrito de Ouro Preto. Então é bem próximo de Belo Horizonte. A galera que quer viajar de carro em estrada, próximo de Belo Horizonte, que não demore tanto. É uma cidade bacana de conhecer. Eu vou ficar no hotel que chama Vila Real. Vila Real Hotel. Eu vou deixar o Instagram deles aqui na descrição. Também vai ter vlog, tá? Então a galera que tá perguntando se eu só vou postar vlog de aviação a partir de agora, não, negativo. Eu vou postar foto, vlog de aviação e de viagem também, beleza? Não só nessa viagem agora, nem só na viagem de janeiro. Também vou postar vlogs de dicas de viagem também ao longo do tempo aí, né? E eu vou criando conteúdo, beleza? Então a galera que me segue por questão do conteúdo de viagem, não fica preocupado, porque vai ter vlog sim. Inclusive hoje eu já vou começar a gravar um daily vlog da viagem. Viagem? Viagem! Puta merda! Da viagem que eu vou fazer logo menos. Eu vou sair meio-dia mais ou menos depois do almoço, são 9h30 da manhã agora. Eu vou com meu tio, vou com minha avó e com meu avô. Então são pessoas engraçadas, né? Vamos dizer assim. Então eles vão participar do vlog. Eles querem provavelmente. Ai, engoli a língua, bicho. Eles querem sim provavelmente participar do vlog, então vai vir vlog diferente aí de viagem, tá?
tipo um daily vlog pra lá, que eu vou fazer lá. Vou ficar só 2 dias lá, vai ser de hoje até quinta-feira, porque sexta-feira, mais uma novidade, vou voar sexta-feira de manhã, logo de manhã, 8 horas de manhã, eu tenho voo pra Varginha. Então, galera da aviação, vou fazer 4 horas de voo. Prometo que não vou postar pouso em Belo Horizonte, na Pampulha lá. Pode ficar tranquilo, vou fazer um vlog diferente, tentar fazer um vlog de aviação diferente sexta-feira também, beleza? Então, resumindo, unboxing foi feito, vou viajar hoje, vou viajar em janeiro. A câmera, a GoPro 7, eu tô pensando ainda, tá? Vou deixar em aberto aí, vou pensar e vou falar ao longo dos próximos vlogs. Sexta-feira agora tem vlog, vou voar, então vou fazer vlog de aviação, tá? Top, vai ser diferente, vai ser diferentão também. Comenta aqui se vocês querem com fonia, né, com a voz da cabine e tal, a gente conversando dentro da cabine, ou vocês preferem um vlog mais dinâmico assim com música e tal, essas coisas, beleza? Eu particularmente prefiro assistir vlog quando é de aviação com fonia e tal, porque eu sou da área e eu gosto de ver o que está acontecendo. Mas quem não é, quem é, comenta aqui qual que prefere, que aí eu vou basear nos comentários para criar o vlog de sexta-feira, beleza? Se você gostou das novidades, dá um like. Se você não gostou, dá um dislike e comenta por quê. E lembra de compartilhar com seus amigos, seus colegas, com quem você quiser. Ou então, se também não quiser compartilhar, não tem problema não, mas mantém assistindo meus vídeos aí, que o que importa é isso, é a continuidade das views, beleza? Muito obrigado. Logo menos o vlog 20, que provavelmente, quase certeza, que vai ser de viagem, né? Nessa viagem que eu vou fazer agora, um daily vlog da viagem, beleza? Então, galera que me acompanha por conteúdo de viagem, não se preocupa que vai ter conteúdo de viagem sim. E galera que me acompanha por aviação, pelo conteúdo de aviação, não se preocupa que vai ter conteúdo de aviação sim. Fechou? Um grande abraço para vocês e até o vlog 20. Beijos!